O Eloy entrou aqui e falou que não tem saída, hein? O Eloy entrou aqui e falou que não tem saída? Entraram aqui já? Entraram aí? Tem que estar escondido, não pode ficar rodando no chão. Que nem tava. Tá todo escutado. Por um lado foi bom, eles viram a gente vindo embora, eles acham que a gente desistiu. Só tem que ir lá pegar a escuba de novo. Ou ficar pra dar o Ele não pode tirar a escuba de lá. Deixa Escutando vozes, eu fiquei o cordão. Essa é a questão. Tem ninguém lá na escuba. Tem vozes pelo cordão. Tem novidade aqui, gente. Ó. Alguém lembra da missão? Estamos na missão. Sim. A gente tem que pegar a ogiva nuclear com um pouquinho brilhante e levar embora. E não, tem que levar o dispositivo amarelo está pintado. Qual que é o amarelo? Está o amarelo? A gente tem que colocar aquele amarelo com a faixa vermelha para aqui no painel de controle dos carros e pegar o vidro e levar embora. Vamos replicar essa coisa. Vamos por aqui. Ele passou, hein? Passou.